Vamos, vou gritar. Pode abaixar. Você aparece bem aqui, ó. É básico, posso saber? Mas
por que vai ter que andar assim? Essa arma que se chama espingarda. Entrou para um clã. Líder. Antes de vocês, então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, se inscreva no canal, deixe o seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, se vocês quiserem, né? Então, vou mostrar um negócio rapidinho. Esse aqui, ó, tô querendo. Tô querendo um morador. Fica aqui, treinando de futebol. É o que eu quero. Beijinhos, tchau.